Bom dia, malta. Bem-vindos ao vlogmas número 7. 7. Hoje é dia 7. Eu sinto estar numa fase da minha vida em que eu não sei que dia é, eu nunca sei se é a segunda, terça, sexta, sábado, enfim. Hoje não tive a minha slow morning, estou a ver vídeos do YouTube, em vez de estar a ler o meu livro. Não me estava a apetecer muito ler, estive a tomar o meu pequeno almoço e a ver vídeos no YouTube e agora vou só terminar o meu café e vestir-me e vou para a escola. Está um tempo assim muito chuvoso, muito vento, está muito mau tempo. Hoje tenho uma aula da parte da tarde, mas quero ir entretanto para a escola porque quero preparar um texto antes da aula para depois entregar à professora e tenho alguma pesquisa que quero continuar a fazer, portanto... hoje vou para a escola de manhã e depois tarde e talvez depois da aula faça um shopping com uma amiga. Ontem ao final do dia estava-me a sentir muito doente. Eu tomei alguma medicação para ver se me sentia melhor e hoje já estou melhorzita, mas eu me sinto muito entupida, mas E agora quero abrir o calendário do advento porque estava a ser um chocolatinho. Agora dia 7. Está aqui dia 7. Barrinha quente! E aí? Pronto, estou feliz porque estava mesmo a apetecer um chocolatinho. Que vibe caótica, eu decidi ir ao shopping. Bem, portanto já voltei a casa, já regressei a casa, finalmente. São 8 da noite e eu estou claramente a falhar
Vlogmas e a falhar o gym. Mas pronto. Vou só aqui, muito rapidamente, tornar o Vlogmas de ontem público. Falta-me só fazer a thumbnail e vou-vos mostrar muito rapidamente, enquanto assim toda a coisa, o que é que eu comprei no shopping. Comprei este perfume na Zara, que estava marcado 9,95€, mas eu tive o desconto de uma amiga. E ficou a 7 qualquer coisa. Assim também não é muito grande, mas é perfeito e cheira bem da bem. Yeah, que é um perfume para eu ter aqui no Porto. Vou já tirar da caixa. Porque eu não tenho aqui nenhum perfume e sinto que me falta algo, tipo, quando estou a sair de casa para ficar mais cheirosa. Então, pronto, tenho este perfume. E comprei também stickers Way Cute da Tiger. Vou colocá-los na minha agenda. Estes aqui são tipo, parece tecido, não sei explicar. Amanhã é feriado, mas eu vou ficar pelo Porto, pelo menos na parte da manhã. Talvez vá buscar croissants, mas isso é um plano para amanhã. E estou cheia de sede. Tenho que buscar a minha aguinha e vou... Eu nem vou gozar, eu vou jantar pizza daquela congelada que se mete no forno. Eu espero que o forno não esteja a ser utilizado lá embaixo. Vou editar a thumbnail, publicar o vlog e vou meter a pizza no forno. Vídeo uploaded. A thumbnail não ficou grande coisa, mas enfim, vou meter a pizza no forno. Espero que não esteja a ser utilizado.